cor de água, né? Esse parece que tá meio metro de profundidade de água. Metro de 80 dá pra ver desse jeito. Ah, parece 10 centímetros de água. Secreta disfarçada. Sério? Chama esse aqui de Caribe Brasileiro. A gente já passou por uns 10 lugares que eles chamam de Caribe Brasileiro. A água é muito cristalina, os corais são lindos mesmo, você vai ver uma quantidade de vida marinha ali, você vai ver o Nemo e a Dori ali, o pai do Nemo. Você só não vai ver o Bruce, né? O tubarão. Esse não tem aqui não, tá? Do resto tem tudo. Essas comparações, elas acabam meio que criando uma competição besta que não vale a pena. Vai no Caribe e vem aqui, esse lugar é lindo, vale muito a pena vir aqui. Mas essas comparações a gente acredita que não produzem o resultado esperado. A pessoa vem com uma expectativa pra cá e vai ver diferente, não é o Caribe aqui. Aqui é o Rio Grande do Norte, que é lindo. E venham pra cá, vale muito a pena, né? Pós-mergulho aqui nos Parrachos de Maracajaú. Pra quem não gosta de alto mar, vale a pena? Olha aqui. Gostou? Não, é vídeo. Em seus medos, você vai se surpreender com o que vem depois deles. Mas explica. Eu morro de medo de estar em alto mar. Eu morro de medo de estar em alto mar. Eu não consigo nadar, porque 7 km para nadar vai ser bem difícil. A gente tá a 7 km da costa aqui. Tá, até lá eu morro antes, né? E morrendo de medo, quem estiver com medo vai com medo mesmo. Voltando aqui dos passeios do Parrachos, para quem gosta, dá para chegar aqui no... Nós viemos no Maracajaú Diver. Para quem gosta, você pode chegar de carro pela areia. Tem caminho para chegar também pelo asfalto. Asfalto não, né? Mas sem ser areia da praia. Mas quem gosta, pode chegar aqui pela areia e já aproveita um pouquinho mais de aventura aqui. Assim que você chega, o pessoal tá aqui oferecendo passeio de quadriciclo, tá? Ofereceram pra gente por R$80 pra nós dois. Eles vão pro outro lado aqui, pra outra praia. Vocês vão vendo um pouquinho da... Agora que eu quero ver. Vira pela praia, tem um pouquinho de emoção. Ah... demais, assim. Não, é areia bem batida, ó. Tem uma saída aqui que é uma subidinha de duna, que é por onde a gente veio, mas a gente vai sair num outro lugar ali mais perto do nosso hotel. Não prefere tentar sair por ali? Acho que pode não subir? Com esse pneu vai dar uma patinadinha. Jimmy é muito versátil. Ou ele tem crise de identidade, mas ele se acha um quadriciclo às vezes, né? Sim, o pessoal tudo de quadriciclo ali e a gente aqui passando de Jimmy. Ou de bug, né? Aqui no nosso Diver. Aqui. Tcharam!